E chegámos ao fim da obra. O nosso grande objetivo era prender a avó Áurea, era transformar a sua cozinha velha e a sua adega velha num espaço único, confortável e onde pudesse receber a família com um conforto de facto muito maior. Ana, é caso para dizer, missão mais do que cumprida. É verdade, Gustavo. Acho que temos os problemas resolvidos, nomeadamente uma cozinha muito mais ampla, uma cozinha com dois frigoríficos, em vez de ter uma coleção de congeladores e frigoríficos que existiam neste espaço, armários de 90 de altura, com um L muito mais bairro do que o existia, uma ligação para uma máquina de lavar louça que não existia nesta cozinha, porque não existia ligação para ela. Na lavandaria, por exemplo, uma máquina de lavar roupa que não se vê, está escondida. Portanto, temos uma lavandaria que não só é uma lavandaria quadrada nesta sala. Sem dúvida. E está harmoniosa ao nosso olhar. Uhum. Também tem bilhas de gás lá escondida. Portanto, é também um problema que resolvemos. Resolvemos o facto de não existir uma zona de conforto para a avó de repouso. E já existe com este cadeirão e com esta zona onde ela pode... E uma mesa de jantar que não existia neste espaço. Uma zona de jantar. E que convém lembrar, parece mentira, mas a zona de jantar da avó Áurea era uma bancada curta que atravancava aquela toda cozinha toda e feia. É verdade. Hoje em dia tem uma mesa onde pode de facto receber a família. É verdade que eu fiz questão de deixar a mesa posta com imensos elementos importantes e clássicos que eu sei que ela vai gostar. E trouxe um pouco das coleções que ela tinha pela casa, dos pratos na parede, que é uma coisa que hoje em dia também se vê. Que ela coleciona e que ela pinta. E que ela pinta, é verdade, ela pinta, ela é uma artista. Bom, está a chegar um momento forte de todas as emoções. Como é que te sentes? Um bocadinho nervosa, mas sabes que há aqui um dado curioso. Uma das razões pela qual a Vanessa queria fazer esta surpresa, porque ela faz 82 anos depois da manhã. Depois da manhã? É verdade. Esta mesa foi posta precisamente para comemorar os 82 anos. Então é uma belíssima prenda de aniversário. Portanto, isto é uma grande prenda de aniversário para uma avó que faz 82 anos. Bom, então... E isso ainda me deixa mais nervosa. Eu também estou a começar. Vamos então já colocar as vendas à avó, à tia, que afinal também mora nesta casa, também vai usufruir do espaço, e claro está, a Vanessa. Pô, Gustavo, tu não tens juízo nenhum. Não, mano. Já estás a dizer isso com esse ar de maluco. É um cafezinho. É um encontro. É um encontrozinho. Pô, com a Vanessinha. Não tens juízo nenhum. A amiga Vanessa. Não tens. Eu e a Vanessa. Então eu vou contar até 3 e depois de dizer 3 vocês podem retirar as vendas. Pode ser? 1, 2, sejam felizes. Não acredito. Isto é fantástico. Não pode ser. Não acredito. Avó! Eu acho que não estou em casa. Eu também não. Eu não estou em casa. Não acredito, meu amor. Uau! Está muito bonita. Está linda, está linda, está linda. Não tenho. E não choro porque estou muito contente. Olha o relógio, estou bonito. Eu nunca pensei que isto conseguisse ficar assim. Não, de maneira nenhuma. É uma maravilha. Muitos parabéns. Uau! Não é possível. Isto é o máximo. Olha a avó e o avô! Não é possível, avó. Enganaram-me tão enganada, a tua mãe. Não tenho palavras. Que o pai não esteja cá. Não tenho palavras. Não fales no teu pai aqui. Pronto. Mas ele está aqui connosco. Ele está aqui connosco. Muito obrigada, todo o coração. Um cantinho para a minha mãe ter o máximo de qualidade de vida aqui assim. Este cantinho está espetacular. Não tenho palavras, eu não tenho palavras. Bom, eu como já perceberam, não consigo sequer falar. Eu vejo os vossos programas sempre que posso. E realmente fazem maravilhas, não há dúvida. E está aqui a prova. Não há palavras, não há palavras que consigam definir
o trabalho de toda a equipa e não há palavras, eu estou em cima. Quando eu falei a primeira vez com a Ana e lhe disse que esta era a cozinha dos diabos, eu sabia que era e jamais imaginaria como é que poderia ficar e como é que seria o resultado final e, como é óbvio, e sem qualquer margem para dúvida, superou largamente as expectativas. Está uma maravilha. Poder dar esta surpresa à minha avó é a melhor coisa que vocês me podiam. Obrigada. Isto superou tudo quanto eu podia imaginar. Estou muito contente, muito contente. Agradeço-vos do fundo do coração. E só tenho pena que o meu Francisco não esteja cá. Faleceu há um ano, mas ele está a ver-nos. Ele está aqui connosco. E é uma alegria muito grande. Chegamos ao fim de mais um Querido Mudei a Casa. Hoje mudámos a vida da família da Vanessa Oliveira. Teremos em mudar a sua também. Este então é um momento a que eu dedico a vocês, queridos. Como eu disse no início do programa, se eu gostasse mesmo muito
daquilo que ia ver e ia fazer como? Go, querido! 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 Querido! Muito obrigada! It's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up.